Estamos comemorando 20 anos da privatização das telecomunicações no Brasil. Nesses 20 anos tivemos mudanças enormes, melhoria da qualidade e, sobretudo, um aumento da oferta de telefones. Hoje temos mais telefones à disposição da população do que o próprio número de brasileiros morando no Brasil. Veja o que avanço. Mas esse avanço quantitativo, lamentavelmente, não tem significado em melhoria da qualidade do serviço prestado e muito menos do custo. É necessário que, em primeiro lugar, a agência reguladora e o Ministério das Telecomunicações comece a desregular, a facilitar, a permitir que a diversidade regional possa também gerar novos empreendedores e, com isso, melhorar e baratear a qualidade do serviço prestado. É indispensável que haja estímulos à introdução da inovação, para que nós possamos também garantir ao brasileiro uma qualidade de serviço melhor. E, finalmente, é fundamental que os governos estaduais e que o governo federal trabalhem para diminuir os impostos em cima da telecomunicação.